Olá, eu sou Ana Leite e sofro TOC, transtorno obsessivo compulsivo. Ataca uma em 40 pessoas. Opção com os nuns, por exemplo. Quando faço uma omelete, tenho que cortar em porções exatas. Corto com uma régua. Divido sempre em quatro cores. Primeiro, a cor de rosa. Por fim, o vermelho. Sempre assim. Depois, nos meios, azul e branco. É sempre, sempre, sempre assim. O meu cotidiano, desde levantar até ao deitar, é preenchido de rotinas, de coisas que eu tenho que realizar. Por exemplo, de manhã tenho que passar por 4 livros de banda desenhada. 4 livros de banda desenhada. Até chegar aos chinelos que estão sempre, sempre, mas sempre trocados. Tenho sempre uns ursinhos, todos por cores. Tenho medo se algum dia essa filhinha se desfizer, que alguma coisa má me aconteça a mim, ou a eles, ou a alguém da minha família. A minha filha olha para mim como se eu fosse uma deficiente, uma atrasada mental. Assim, oh mãe, mas porquê? Porquê que tens destas coisas, mãe? Porquê que é sempre tudo em quatro? Mãe, porquê que é sempre tudo por cores? E eu não sei explicar, não consigo. Basicamente digo, ó, filha, porque tem que ser. E ela diz, mas homem, mas porquê? E eu digo, não sei. Não há razão para estes pensamentos. Mal tenho estes pensamentos, eu tenho que realizar em forma de compulsões. Não há explicação do porquê deste problema que afeta tantas pessoas no mundo. Isto é como uma droga que nos absorve, nos consome todo o nosso dia e é muito, muito, muito difícil viver com isto. Vocês não imaginam.